Oi pessoal, sou o Pedro Molve. Precisando de brincar com as fogueiras das vogais. Com a fogueira das vogais. Tum, fogueira, ia, ia. Fogueira, ia, ia. Fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou o meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pode falar? Segura aí as vogais. Oi pessoal, hoje a gente vai brincar com a fogueira das vogais. Ok. Eu preparei várias fogueiras, cada uma com uma vogal. E eu vou explicar pra vocês como é que faz. Aí o Pedro eu vou embaralhar todas. E a ideia é que o Pedro encontre as vogais e monte a fogueira. Certo, Pedro? Você vai conseguir? Será que vai ficar difícil? Vai ficar difícil? Tá preparado? Então vamos lá. Eu vou separar tudo e você vai ter que montar a fogueira. Tá bom? Ó, vai ficar tudo embaralhado assim, ó. E você que vai ter que montar a fogueira. Será que você vai conseguir montar essa fogueira das vogais aqui? Eu vou embaralhar e você vai ter que achar as peças. Vamos embaralhar tudo, ó. Tá tudo embaralhado. E você vai ter que montar a fogueira. Ó, consegue? Vamos ver se você acha a letra A. Qual que é a letra A? Letra A, achou a tampinha. Cadê a fogueira com os palitinhos da letra A? Cadê? Pega, pode pegar. Pega na mão assim, ó. Achou essa. Qual parte que tá faltando? Tá faltando a parte amarela. Não. Ó, agora você vai colocar a parte amarela aqui. Vai. Põe a parte amarela da letra A e tampa. Isso! Achou uma! Tampa assim, ó. Aê! Aí o Pedro montou a letra A. Ele achou todas as peças e montou a letra A. Qual que é a próxima agora? A letra E. Encontra a letra E. Achou a tampinha. Cadê o foguinho da letra E? Qual a outra letra E? A parte amarela? Achou a parte amarela. Cadê a parte vermelha da letra E? Será que tá difícil de achar? Letra E, cadê você? Letra E, letra... Aê! Encontrou a letra E. Como é que monta agora? Você sabe montar? Como monta? Como que monta? Coloca... Como é que você montou esse aqui, ó? Como que monta? A letra E. O que põe aqui em cima desse? Em cima do vermelho coloca o amarelo, você sabe? Como que coloca o amarelo? Tem que encaixar a bolinha. Isso, tem um buraquinho certinho, muito bem. E agora? A tampinha da letra E. Tampa direitinho. Ah, muito bem. Qual que é agora? Depois da letra E vem qual? Qual será que vem depois da letra E? Você sabe qual que você quer? Letra I? A letra O? Qual que é depois? Qual que você quer agora? Amarela. Então monta do jeito que você quer. E também. A Meg caindo de novo? Isso, letra O com letra O. E o que tá faltando aí agora? A tampinha? Cadê a tampinha? Onde será que tá a tampinha da letra O? Aê, achou a tampinha da letra O. Yes. Você também é Então tampa a letra O. Muito bem, o Pedro achou a tampinha da letra O. Do outro lado, tampa. Aê, qual que tá faltando agora? Tá faltando. Qual que tá faltando agora? Você está descalço? Eu joguei o chinelo na Meg. Oh my God. Qual que tá faltando agora? Tempo. A letra I. Muito
bem. A letra I, o Pedro conseguiu achar a letra I. Tá arrumando direitinho. É pro outro lado que rosqueia. Isso! Olha lá! Quantas são as vogais? Quais são as vogais? Coloca na ordem. Vamos colocar na ordem. Aqui, ó. Como que é as vogais? Fala as vogais pro pessoal aqui, ó. Como que é as vogais? A. A do quê? De abelhas. De aviões. Aviões. Isso! E a próxima letra qual é? E de elefante. Eu adoro elefante. E o que mais? Escola, você adora a escola também, não adora a escola? Tá com saudade da escola? Não! Ah, por que não? É tão divertido. E do quê? É e do quê? Um lugar que você foi hoje. Começa com a letra I. Que você fez atividade, que você foi no pula-pula. Como que é o nome daquele lugar que você foi hoje? Que começa com a letra I. Igreja. Isso. E a próxima letra? E a próxima fogueira do quê? Qual que é a próxima? O do quê? Ovo? Você gosta de ovo? E essa outra letra aqui é do quê? Uva, muito bem. Essas são as fogueiras. Essa é a fogueira das vó. E pode mexer com fogo? Criança pode mexer com fogo? Não, criança não pode mexer com fogo. Só o fogo de brincadeirinha. Essa fogueira é de verdade ou ela é de brincadeira? Brincadeira. De brincadeira, é isso mesmo. Vamos desmontar? Você gostou que ia montar e desmontar de novo? Desmontar e montar de novo? Tá. Mas você está errando. O que é isso? Desculpa se ficou um fedor lá atrás, mas... Quando tiver com a minha camiseta, pessoal... Link na descrição. Todos os naqueles. Um abraço para você, Tiara. E o João Pedro. Manda um beijo bem grandão, senhor. Vontade de morder. Ah, meu Deus, que delícia! Você gostou da sua atividade? Sim. Gostou? Então, pessoal, essa daqui foi uma atividade que eu fiz com o Pedro, para ele treinando as vogais. Você pode fazer com seu filho em casa também. Eu usei papel cartão, Palito de sorvete. a tampinha, eu usei aquelas tampinhas de leite mesmo e colei. A outra parte eu fiz assim de montar, ó. Então a ideia é que ele brinque com as vogais montando o joguinho. Aí coloca a tampinha de leite também, eu colei a letra
E aí você tampa assim. Então a ideia é que ele fique montando as vogais e aprendendo, né? Essa é uma dica de atividade que você pode fazer de festa junina, com o tema de festa junina. Então a gente decidiu fazer isso, essa brincadeira de festa junina. Oxi. Ai meu Deus. Momento bobeira. Momento bobeira, pera. Então, como o tema é de festa junina, eu decidi fazer essa fogueirinha aqui. A semana passada nós fizemos o bolo de milho, também da festa junina. Então é dicas pro mês de junho, que vocês podem fazer em casa. Essa atividade depois eu deixo lá no destaque, no stories do Instagram do Pedro, que é @PedroMoliver. Você pode estar acompanhando essa atividade lá, que eu tirei algumas fotos e eu vou postar lá depois.